Quanto mais certezas as pessoas têm sobre é, coisas que não se tem evidência, é muito mais fácil a gente ser manipulado por qualquer uma. Então, na, de qualquer maneira, ainda que aquilo que eu fale para você hoje faça sentido, eu quero te desafiar a não sair repetindo o que eu disse só porque te fez sentido. Porque é pesquisa, não é concordância. Pesquisa é você analisar as evidências, analisar os indícios e chegar às suas próprias conclusões. Então, é, você vai ouvir o que eu vou dizer aqui e vai analisar por si mesmo. Vai atrás de fontes, vai pesquisar é por si mesmo. Vai verificar se o que eu disse aqui é, é de é de fato viável, ok? Tem fundamentação porque é, Pesquisa não se faz, repetindo o que alguém disse só porque te fez sentido. Pesquisa não se faz, você é, fazendo afirmações contundentes sem nenhum tipo de evidência, tá bem? Isso eu vou sempre bater nessa tecla com os meus alunos. Meus alunos estão cansados de ouvir isso, mas é importantíssimo, tá bem?